Imagens de uma câmera de segurança mostram o um advogado chegando no carro. A esposa dele vem logo atrás. Um homem aparece e dispara seis vezes. Thiago Souza Mendes tinha 27 anos e voltava de um restaurante. O meu coração foi com meu filho. O meu coração está dilacerado. A vítima sobrevivente foi inquirida, o retrato falado foi confeccionado em prazo recorde. A investigação chegou até Pedro Henrique de Souza, de 20 anos, que confessou ser o assassino. Eu tinha uma namorada, descobri que ele tinha um caso com ela hum, muitos anos atrás. A polícia acredita que essa não foi a única motivação. O autor já tem passagens por crimes como homicídio e tráfico de drogas. Ele teria tentado contratar o um advogado no passado, mas não conseguiu. Certa-feita, esse rapaz foi detido, precisou de um apoio da, do serviço da, da advocacia e resolveu falar com o doutor Tiago. Só que não houve um entendimento com relação à contratação e, segundo no interrogatório de, do, do Pedro, ele se sentiu humilhado e, e a partir desse momento, já criou né, uma certa rixa com o doutor Tiago. Outros três homens foram detidos suspeitos de envolvimento no crime, incluindo um adolescente de 17 anos que dirigiu o carro na fuga.